Olá, Trecos Alienígenas, esse é mais um Guia Definitivo de Tudo, o seu Guia Definitivo Nerd. Hoje eu trago para vocês as estreias do dia no catálogo da Netflix. Só lembrando que essa listagem foi divulgada previamente pela Netflix e é possível que haja algumas alterações de datas no decorrer do mês. No dia 20 de dezembro, chega na Netflix Natal Outra Vez. Amaldiçoado por uma fada, o rabugento Chewie acorda e descobre que está condenado a viver o ano todo, mas se lembrar apenas do Natal para sempre. The Seven Deadly Sins, Fúria de Edimburgo, Parte 1. Após forças do mal ameaçarem a paz, um jovem príncipe embarca em uma jornada perigosa para salvar seus entes queridos e descobrir seus poderes. E teatros alienígenas, essas foram as estreias Netflix do dia. Comentem aqui quais títulos vocês mais gostaram e o que vocês mais querem ver. E se vocês gostaram desse vídeo, curtam, compartilhem com seus amigos, assinem o nosso canal, clique no sininho para receber as nossas notificações e não se esqueça de fazer um comentário bem legal nesse vídeo para ajudar com a relevância dele dentro do YouTube.